Com o lançamento de brinquedos baseados em Star Wars: O Despertar da Força, muitas pessoas se perguntaram na internet: cadê os brinquedos da Rey? Onde está a Rey? Estaria havendo uma conspiração machista dos fabricantes de brinquedos pra omitir o personagem principal desse que é o maior filme do ano, eu diria? Mas é claro que não, porra! A internet, o poder da internet de potencializar uma acusação para criar uma polêmica, especialmente quando tem a ver com política ou ideologia, é absurdo. Eu acho que nunca existiu na história humana uma tecnologia que possibilitasse que pessoas mal informadas, mas com uma certa agenda ideológica, pudessem empurrar aquilo de uma forma bem mais alta do que suas vozes podem falar para milhares, às vezes milhões de pessoas. Por causa de uma foto, essa foto aqui, começou-se um movimento na internet perguntando onde estão os bonecos da Rey, a personagem principal, uma personagem foda pra caralho, diga-se passagem, do novo filme do Guerra nas Estrelas. Aliás, nem se fala mais Guerra nas Estrelas, né? Eu acho que o pessoal da LucasArts, da Disney agora, meio que... Enfim, foda-se. Agora é tudo Star Wars. O que acontece, e que é bastante compreensível, é que o personagem foi tão foda e as pessoas gostaram tanto, que o estoque não tem durado muito tempo. O que é uma vitória para as pessoas que reclamam da falta de representatividade e da falta do interesse mainstream em personagens femininas fortes. Deveria ser uma celebração. Mas sabe como falam que as pessoas nunca estão satisfeitas com nada? Vão apontar um problema, vão problematizar qualquer coisa? Pois é, onde estariam os brinquedos da Rey, você me pergunta? Eu mostrei aí uma foto que foi a foto que gerou a polêmica. Foi essa foto que você provavelmente viu no seu Facebook ou no seu Twitter, servindo como prova de uma conspiração machista dos fabricantes de brinquedos, né? Tem este brinquedo da Rey, tem este, tem vários. Eu mesmo fui em lojas e vi os playsets, né, uma caixa com vários bonecos, com a Rey. Por outro lado, você vê caixas de bonecos sem, digamos, o Poe Dameron. Ou sem o Finn. Isso acontece porque isso sempre foi uma constante no mundo de colecionadores de bonequinhos de Star Wars. Você tem packs de vilões, de bonequinhos vilões, e aí, em vez de botar o Darth Vader, que é o principal vilão dessa porra, eles colocam um robozinho, um droide que ninguém se importa. Por que será isso? Nesse set aqui de Return of the Jedi, Retorno de Jedi, eles excluíram o Luke, que é o personagem principal, que tá na frente do pôster. Por que que eles fazem isso? Por quê? Por que será? Porque eles querem que você compre mais bonequinho, caralho! Eles não querem que você pegue uma caixa só. E tá aqui, não! Tá aqui tudo que eu preciso de Star Wars. Tá nessa caixinha aqui. Acabou! O ideal pra eles é que você compre uma caixa, tá faltando aquele personagem. Aí tu compra uma segunda caixa, que vem vários, mas tá faltando ainda um outro. E aí tu sai comprando vários. Essas caixas, esses playsets de bonequinhos, você que coleciona action figure, você que é um nerd desgraçado que nem eu, sabe disso. Eles geralmente saem como set 1, aí um número de personagens, set 2 com outros personagens, set 3 com alguns outros personagens. Isso é uma prática comum no meio. Isso faz com que você fique mais tempo na loja procurando outras caixas, isso te torna mais propício a encontrar mais uma coisa que você quer, e tu acaba comprando mais um bonequinho que na verdade você não compraria se todos eles estivessem em uma caixa só. O que muitas vezes acontece nessas situações é que esses críticos culturais não são membros da cultura que eles se propõem a criticar. Velho, eu tava na porra de uma vai tomar no... Mano, ok, vou pegar a câmera aqui. Peraí, foda-se, peraí, olha aqui. Você tá vendo essa porra aí? Você tá vendo essa merda aí? Sabe por que eu não comprei mais bonequinhos? Mais bonequinhos baseados, sei lá, no Retorno de Jedi? Eu não comprei um Han Solo, por exemplo? Você tá vendo a falta de um Han Solo aí? Sabe o que é? Porque tu não encontra a porra de um Han Solo, mano. Os packs que eu achava vinham vários bonequinhos, mas sempre faltando o Han Solo. Ou o Luke de Retorno de Jedi. Ou a Leia. É assim mesmo, mano. Star Wars sempre foi assim. É difícil, cara. Por que tu acha que a Disney comprou a propriedade de Star Wars por 4 bilhões de dólares, mano? Porque esses caras sabem como fazer dinheiro. A série Star Wars, historicamente, eles espremeram dinheiro dessa franquia de uma forma que é realmente única. Existem vários brinquedos da Rey. O único motivo pelo qual tá um pouco difícil de encontrar é porque ela é uma personagem popular. Isso sempre aconteceu com boneco de qualquer personagem popular. Acabei de mostrar pra você aqui. Eu não consigo encontrar um Han Solo, mano. E como eu já mostrei aqui também, é muito comum eles fazerem esses packs faltando personagens centrais. Tem pack, como eu falei, sem o Poe Dameron, sem o Finn. É normal. Acontece, os caras querem que tu gaste mais dinheiro, mano. E no final das contas, tudo tem a ver com dinheiro. Se você realmente pensa, se tu realmente tá convencido
sido que rolou uma conspiração pra simplesmente omitir o papel feminino na parada, a despeito do fato de que fizeram um filme com a mulher de personagem principal. Se você ignora essa vitória, porque é uma vitória, e você tá focado porque tem um bonequinho ali que tava faltando nesse pack específico, tu encontra boneco da Rey em vários locais, tá aí um monte de foto na tela, tem boneco da Rey pra dar e vender. Por causa de um playset que não tinha o boneco da Rey, você tá vendo isso como problemático e prova de uma conspiração? O que você acredita é que... Que é isso? Ih, rapá. Tem uma bomba aqui? Que porra foi essa? Se tu acredita nisso, você acredita que lá em algum local, no CEO lá da parada, né, os executivos falaram: olha, é o seguinte, obviamente essa personagem vai ser bastante popular, porque é a personagem central de um filme com vários milhões de fãs, eu diria talvez até bilhões de fãs ao redor do mundo, de repente. E não apenas isso, mas são fãs com histórico de gastar muito dinheiro comprando bonequinhos e camiseta e o caralho, comprando tudo que tenha Star Wars na caixa. A gente tá com esse demográfico foda que tá louco pra dar dinheiro pra gente. O que que a gente faz? Vamos omitir bonequinhos da personagem principal. Perfeito. Sabe por quê? Porque eu não quero dinheiro. Quero oprimir as mulheres. Eu só quero oprimir as mulheres. Foda-se que a gente vai lucrar menos nesse semestre. Foda-se que eu vou talvez perder meu emprego quando os acionistas descobrirem que foi por isso que eu decidi pessoalmente, eu falei aqui pra vocês: não vamos fazer bonequinho da Rey. Foda-se. O importante é que mulheres não tenham representatividade. Se você acredita nisso, você é louco. E é isso aí. Fazia tempo que eu tava pra falar sobre isso. Eu comentei sobre isso no Twitter. Eu mostrei as fotos que eu mostrei aqui pra vocês pra tentar explicar. Mano, pra quem coleciona boneco de Star Wars, isso é lugar comum. Eu nunca consegui ir numa loja e comprar isso aqui, ou isso aqui, aquilo outro de Star Wars e conseguir tudo na mesma loja, porque é muito difícil. Tem muitos personagens diferentes e é muito difícil. A menos que o caminhão da fabricante, da distribuidora, tenha acabado de chegar na parada e eu tenha dormido na porta da loja e eu fui o primeiro a entrar e eu consegui pegar tudo, é difícil você encontrar tudo assim. E eu vou te falar um negócio: essas polêmicas baratas baseadas em uma foto aleatória do Twitter têm até o potencial de reverter o progresso que a gente já teve. Porque saca só, como você deve saber, existe essa percepção errada até de que há um risco de colocar mulheres em papéis de estrelato em certos filmes e tal. É por isso que historicamente as mulheres não têm tantos papéis de protagonismo em filmes. Você sabe disso. Hoje em dia a gente tá tendo um certo progresso, então a gente tá vendo personagens como a Rey, por exemplo, personagem principal de Star Wars, uma das maiores franquias da história do cinema. Quando o público que eles estão tentando agradar com essa medida chilica, o que talvez passe pela cabeça desses caras é o seguinte: sabe de uma coisa? Se essa galera vai chilicar de qualquer forma, vamos botar dinheiro na aposta segura. Pra que se dar o trabalho? Pra que se dar ao trabalho? Foda-se então, vamos ficar ali no status quo, que a gente já sabe que dá dinheiro mesmo e que se vão reclamar de qualquer forma, foda-se. Você tá entendendo qual o problema de reclamar de tudo, de problematizar tudo? Você tá recebendo uma coisa que, digamos, 30 anos atrás seria impossível. Se você não consegue enxergar isso como uma vitória e você prefere ficar ali apontando os pequenos defeitinhos: ah, mas eu não tô conseguindo achar o bonequinho da mina. Que bosta, mano! Que bosta! Saibam pelo menos reconhecer a vitória que isso já representa, tá ligado? E tentem se informar um pouquinho mais sobre a cultura que você se propõe a criticar. Porque como você fala que, nossa, não fizeram o boneco da menina porque as mulheres... Meu irmão, você tá ligado que fizeram o boneco de Star Wars do carinha que passa atrás lá com Império Contra-Ataca? Tem um maluco que passa correndo com uma parada, com um tambor metálico embaixo do braço? Fizeram o bonequinho desse cara. Tem bonequinho de personagem, homem, mulher, alienígena, demônio, caralho. De tanca. Mano, o que eles podem esculpir em plástico, botar uma tinta em cima e colocar Star Wars em cima, eles vendem, mano. Você tá brincando? Você tá pensando que eles vão não fazer o boneco da protagonista porque eles querem botar a mulher pra baixo, sendo que eles colocaram a mulher com o personagem principal? Vai tomar no cu, rapaz. Vai tomar no teu cu. E é isso aí, mano. Vou ficando por aqui mesmo. Se você gostou desse vídeo, como sempre, se inscreve, joinha, o caralho. E eu sei que vão ficar com raiva desse vídeo mesmo, mas esse povo vai ficar com raiva, não importa o que eu fale. Então, foda-se, tá vendo? Tá vendo? Ah, o que é que vocês fizeram? Foda-se então também, foda-se. Cara, cara, esse bebê aí tá muito foda, mano. Ele fica olhando pro meu canto, ó, vocês girem.